O cão foi na cozinha e a carne ele roubou. O cozinheiro viu e nas patas lhe chutou. Cozinhou ele no sangue e os seus ossos limpou. Que delicioso filhote, entre risadas comentou. O cozinheiro é um assassino, não deveria ter comido o cãozinho. Agora acenderemos uma fogueira e o cozinharemos sozinho. 1, 2, 3, quem pega o graveto é você! Rima interessante. Não te conheço, vai embora! O que estão fazendo aqui sozinhos? Não estamos sozinhos. Estamos com a vovó. Mas de onde vocês vieram? Somos órfãos. Todos vocês? Tem uma guerra, então tem órfãos. Você não sabia? Estou procurando pelas bruxas do pântano retorcido. Você parece uma bruxa. As bruxas do pântano? Não podemos ir no pântano. A vovó não deixa. Quando meu irmão